Você está cansado de varrer, aspirar e até passar pano todos os dias? E se eu te dissesse que 2 robôs estão prontos para fazer tudo isso por você, sem reclamar, enquanto você trabalha, dorme ou descansa? No vídeo de hoje, eu coseco frente a frente 2 modelos populares no mercado de robôs aspiradores, o AppRobot W400 e o Electrolux ERB30. Mas afinal, qual vale mais a pena? Fica comigo até o final, porque essa resposta pode te surpreender e te fazer economizar um bom dinheiro. O AppRobot W400. O AppRobot W400 tem um visual mais robusto e funcional. Ele vem com um acabamento em preto brilhante e estrutura um pouco mais alta, o que transmite resistência, mas também pode dificultar o acesso a alguns móveis muito baixos. Por outro lado, essa robustez é ideal para ambientes com muitos obstáculos, brinquedos ou objetos no chão. Os sensores estão bem posicionados, permitindo que o robô evite quedas e colisões. A tampa superior é prática, facilitando o acesso ao coletor de sujeira. Ele não é exatamente discreto, mas se você valoriza um design que sugere força e eficiência, o W400 cumpre esse papel muito bem. Quando o assunto é força de sucção, o AppRobot W400 se destaca. Ele possui uma escova central rotativa e 2 escovas laterais, o que o torna excelente para limpar cantos, rodapés e áreas mais difíceis. Sua potência é especialmente eficaz em pisos frios e cerâmicos, ideal para quem tem animais de estimação e precisa lidar com pelos todos os dias. Ele vem equipado com sensores infravermelhos que ajudam a evitar quedas em escadas e a contornar móveis com certa precisão, embora sua navegação ainda seja mais aleatória do que estratégica. A autonomia da bateria gira em torno de 1h30, o que é suficiente para limpar a maior parte de uma casa de tamanho médio. Ao final da carga, ele retorna automaticamente à base para recarregar. O modelo não possui conexão com o aplicativo, mas acompanha um controle remoto que permite ativar modos de limpeza, direcionar o robô e programar o funcionamento. Praticidade e recursos extras. Com o controle remoto, é possível agendar os horários de limpeza, o que já oferece uma boa dose de automação para quem passa o dia fora. O reservatório tem capacidade para 250 ml e a remoção é simples e rápida. Apesar de não oferecer função para passar pano nem conectividade via Wi-Fi, o W400 compensa com eficiência e a simplicidade no uso. Ele é silencioso, fácil de manter e resistente ao uso contínuo. Uma ótima opção para quem busca praticidade sem complicação, especialmente em casas com pets e crianças. Electrolux ERB30. O Electrolux ERB30 aposta num visual mais minimalista, moderno e elegante. Seu corpo mais fino permite que ele alcance locais de difícil acesso, como debaixo de sofás e camas. Com acabamento em tons metálicos, ele transmite modernidade e sofisticação, integrando-se facilmente à decoração de ambientes mais contemporâneos. Para quem valoriza a estética tanto quanto o desempenho, o ERB30 sai na frente. No quesito inteligência, o ERB30 dá um show. Ele vem com sensores giroscópicos que permitem traçar rotas mais estratégicas e organizadas, limpando o ambiente com mais lógica e eficiência. Em vez de andar aleatoriamente como muitos robôs da mesma faixa de preço, ele cobre os cômodos de forma otimizada, evitando repetições e omissões. A potência de sucção é levemente inferior à do W400, mas ainda assim muito eficaz para limpar poeira, cabelos, pelos de animais e pequenas sujeiras do cotidiano. Ele também possui autonomia maior, podendo funcionar por até 2 horas contínuas, dependendo do modo de limpeza escolhido. E o grande diferencial: o ERB30 é um modelo 2 em 1. Isso mesmo, ele aspira e também passa pano. Com isso, você garante uma limpeza mais completa de uma só vez, sem precisar fazer o trabalho por etapas. Diferente do App, o Electrolux ERB30 se conecta ao aplicativo oficial da marca, permitindo controle total pelo celular. Mesmo fora de casa, você pode agendar limpezas, iniciar o robô, acompanhar a rota e verificar o nível da bateria. Isso oferece uma experiência de automação muito mais avançada. Além disso, ele também retorna automaticamente para a base, tem reservatório fácil de esvaziar e sua manutenção é prática. Para quem tem uma rotina agitada e deseja delegar a limpeza sem se preocupar, o ERB30 é uma das melhores opções disponíveis na categoria intermediária. Agora que você conhece os 2 modelos em detalhes, vamos à comparação.
O AppRobot W400 é ideal para quem busca um robô potente, resistente, eficaz na aspiração e com um ótimo custo-benefício, sem se preocupar com funções extras ou conectividade. Ele é excelente para casas com pets, pisos frios e rotinas mais exigentes. Já o Electrolux ERB30 é recomendado para quem busca um robô mais inteligente, com controle via aplicativo, navegação estratégica e função de passapano. É a melhor opção para quem quer mais praticidade, automação total e limpeza completa. Qual robô aspirador vale mais a pena? Depende do seu perfil. Se você quer força, simplicidade, bom preço e não faz questão de tecnologias extras, o AppRobot W400 é o que vale mais a pena. Mas se você prefere inteligência, controle pelo celular e um robô que aspire e passe pano, então o Electrolux ERB30 é a melhor escolha. Os links com os menores preços de cada modelo estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Corre lá para garantir o seu antes que os estoques acabem ou que o preço suba. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, inscreva-se agora mesmo no canal. Isso nos incentiva muito a continuar trazendo comparações diretas e honestas como esta. Depois, deixe o seu like para fortalecer o vídeo e ajudar outras pessoas a fazerem boas escolhas também. E por último, ative o sininho para ser notificado sempre que postarmos vídeos novos, com análises, comparações e dicas imperdíveis. Comenta aqui embaixo qual modelo mais combina com você. Ou se ainda está em dúvida, me manda que eu te ajudo nos comentários. Até o próximo vídeo!